Iglesia de la Anunciación. Oi gente, bom dia, tudo bom com vocês? Estou aqui no centro de Sevilha de novo. Fiz aí um roteirozinho para passear. Estou indo lá na catedral, vou tentar entrar lá, porque aquele dia que eu passei lá tinha muita gente. Acabei não tendo como entrar lá na catedral. Se bem que hoje é sábado, provavelmente vai estar lotada também. E não sei se eu vou conseguir entrar lá. Teve uma inscrita aqui do canal que acabou me dando uma dica aí para fazer umas filmagens, tal, indo para Cádiz ou Cádiz, não sei como é que pronuncia aí, algumas cidades aqui vizinhas que são muito bonitas, mas eu fiquei pensando, falei, o dinheiro que eu vou gastar viajando, porque eu tava vendo uma passagem de ônibus, é aproximadamente aí 14 euros para ir, 14 para voltar, fora que eu vou comer lá. Então acho que tem tanta coisa para eu fazer aqui em Sevilha que eu acho que não compensa eu sair daqui agora. Talvez aí numa próxima vez que eu venha, eu acabe indo para essas cidades aí vizinhas. Mas dessa vez vou ficar mesmo aqui só curtindo Sevilha, porque é maravilhosa e tem muita coisa para ver, gente. Eu tô achando que até um mês não vai dar para eu fazer tudo que eu quero fazer. Bom, então bora lá que eu vou fazer um vlog aqui no centro, vou filmar algumas partes para vocês. Bom, então começando aí com essa igreja que nós entramos, a primeira aqui que eu entrei, chamada Iglesia de la Anunciación. Ela está aí também sendo reformulada, tá um pouquinho de obras aí, sendo restaurada, na verdade. Mas deu para ver a arquitetura dela também, que é muito bonita. E agora então nós vamos passar aqui no centro, vou fazer algumas imagens para vocês, nós vamos lá na catedral. Então, gente, aqui embaixo das setas de Sevilha, olha, tem essa feirinha também acontecendo aqui com alguns artesanatos e bolsas. Para quem gosta também dá para vir passear aqui. A cidade inteira de Sevilha é maravilhosa, viu, gente? Tem nem o que falar. É muita gente também. Não sei nem se vai dar para eu fazer muitas imagens lá da catedral, mas bora lá que eu vou tentar. Então é essa praça aqui, é a Plaza de la Encarnación. É onde fica então aqui setas de Sevilha e aquele miradouro que eu subi e essa igreja então que eu acabei de filmar para vocês. Bastante gente. Eu vou ver o que que é esta igreja aqui. Olha, essa daqui, gente, é a Iglesia Colegial del Divino Salvador. O preço para visitação é 4 euros. Eu não vou agora, talvez eu vá num outro dia, porque olha a fila de gente para entrar. Olha, então eu não vou, vocês sabem que eu adoro lugar com tanta gente assim, né? Mas é como eu disse outro dia, não posso deixar de sair por causa dos outros, né? Se não der pra gente entrar em lugar nenhum, pelo menos eu fiz um vlog aqui na rua, vocês vão tendo uma ideia aí. Por isso que eu falo, não dá, um mês é pouco pra Sevilha. Pra você conhecer mesmo o lugar, um mês é pouco, ainda mais uma cidade grande assim. Essas cidades pequenas que eu tô acostumada aí é uma coisa, né, gente? Agora, cidade grande assim, com tanta coisa pra fazer, não, não dá, um mês é pouco. E para eu gastar, por exemplo, 30 euros, 40 euros para visitar uma cidade vizinha agora, eu prefiro então pagar um passeio, assistir um show de um flamenco, fazer uma coisa assim, entendeu? Olha, tem esses passeios de bicicleta aqui, olha, que o pessoal faz também. Então você veja quanta coisa aqui tá, olha que cachorrinho, coisinha mais linda. Quanta coisa tem para fazer, gente, não dá para você
deixar, querer fazer tudo correndo, sabe? Eu não gosto disso, para isso que eu já fico bastante tempo aí no lugar, para fazer tudo com calma, mesmo porque a vida não é só passear, né? Às vezes você não tá muito disposta, olha que coisa linda. Às vezes você tem coisas para fazer em casa, cabelo meu eu cuido em casa, eu não saio para fazer em cabeleireiro. Então é, eu cozinho, quer dizer, é uma vida normal, só que num outro local. Então eu não tô fazendo esse turismo de bate e volta nos locais, sabe? Muito eu não gosto disso. Tem uns passeios também, gente, que com guia, né? Mas geralmente esses passeios são ou em inglês ou em espanhol. Espanhol até que eu entendo um pouco, mas eles falam muito rápido, né? Acabo não entendendo nada. Olha que bonito. Mas tem aí naquele tour do ônibus, por exemplo, tem 3 visitas guiadas ali que você faz, mas é tudo ou em inglês ou espanhol. Não tem nada em português. Por isso que eu falo como é importante uma língua estrangeira, viu? Tanto espanhol quanto inglês é necessário ter. Olha, gente, que cidade fantástica. O que será que é isso aqui, né? Acho que é um prédio comercial, vou perguntar. Gente, eu penso que é um prédio ou residencial ou comercial. Olha que estrutura fantástica. Gente, que cidade maravilhosa. E, gente, olha, hoje tô achando que esse vlog vai ser só essa voltinha aqui, porque olha a quantidade de gente que tem esse final de semana, porque também é feriado, juntou, né, feriado de Corpus Christi, então emendou quinta, sexta, hoje e amanhã. Então tá assim, olha, desse jeito a cidade, La Fiuda. E eu não vou ficar enfrentando fila, gente. Vocês sabem que eu não sou muito chegada. Acho que eu vou lá pra casa agora. Vou gravar uns vídeos que eu tô devendo pra vocês aí de custos de viagem e tal. E aí na segunda-feira eu volto as minhas rotas aí. Olha essa fila menor na catedral. Imagina que eu vou entrar. Imagina. Nem pagando. Nem pagando pra mim, hã? Quanto custa será pra entrar na catedral? Vou dar uma volta aqui por fora, tá? Eu, na verdade, eu já passei aqui também outro dia, também estava lotado. E eu já fui embora porque eu desisti, né? E agora também, olha lá. Imagina só que eu vou. Acho que entra por aqui e sai por uma outra porta que eu tava vendo ali, pessoal. Aí um grupo turístico aqui. Bom, mas pelo menos esse vlog aqui, ó, tá dando pra vocês conhecerem um pouquinho aqui o centro, né? Os edifícios. É muito cheio de igrejas, né? Avenida de la Constitución. A estrutura mesmo, a arquitetura dos edifícios aqui da cidade é fantástico, gente. Só de você passear aqui já é uma coisa que você fica meio embasbacado. Eu até para mim fica difícil de passear, olha o metrô. Para mim é difícil passear e conversar ao mesmo tempo com vocês, sabe? Olha que bonitinho. Pois eu vou ver se eu vou dar uma andada de metrô para conhecer aqui o metrô daqui de Sevilha. Então, gente, é difícil conversar com vocês e filmar, porque é um local que eu também, pra mim, assim, é uma coisa que tá me... que prende a minha atenção. Então, pra eu falar, eu não consigo falar, eu não consigo cozinhar e conversar, não consigo dirigir e conversar, não consigo também passear, prestar atenção nas coisas e conversar. Olha, tá tendo algum baile em algum lugar aqui. O que será aqui? Vamos ver? Ah, o senhorzinho cantando, ó. O que é aqui?
mexicana. Mexicana. O que será aquele prédio lá? Gente, que cidade fantástica. Vamos ver, tem gente lá naquele prédio. Deve ser alguma coisa. E quando você procura no mapa, ele é uma coisa. Quando você vai ver na vida real, você encontra outras. Olha que espetáculo de arquitetura, gente. Lá na Plaza da Espanha, eu fui lá outro dia, tinha um conjunto lá, chama Alegra Sevilha. Até fiz no outro vlog pra vocês. Gente, olha isso. E eles estavam cantando mesmo, sabe? Muito bonito, era de arrepiar. Aqui também a dança tá bonita, tudo, mas eles não estão cantando, né? Eles colocaram um som, estão só dançando. Portal que dá aqui, gente, olha, vai ter alguma apresentação aqui. Eu vou perguntar que prédio que é esse e falo para vocês. Então, gente, aqui, olha, esse prédio aqui é o Ayuntamiento de Sevilha, Ajuntamento de Sevilha. Vai ter alguma estrutura renascentista? Vai ter algum show? Algum presente? Foi o Dia do Corpo, já. Ah, já foi, sim. Gracias. Então, aqui é o Ayuntamiento de Sevilha. Teve aqui a apresentação, já acabou. E vai tirar e depois outro dia eu venho de novo aqui e filmo para vocês. Tudo muito maravilhoso, viu? Ayuntamiento de Sevilha. Ayuntamiento de Sevilha. Difícil, viu? Tem coisas que a gente não consegue falar. A língua trava. Só dei a volta, agora não sei onde eu tô. Eu quero ver se eu vou lá numa... Olha que bonito! Vou ver o nome desta plaza aqui para falar para vocês. Diz que algumas pessoas viajam para fugir, outras pessoas viajam para encontrar. Eu sou uma eterna buscadora, por isso que eu não consigo, acho, mais viver num lugar só. Deixa eu perguntar aqui como é que chama essa praça maravilhosa aqui. É La Plaza Nueva, esta aqui, muy bela. La Plaza Nueva. Sabe, gente, a gente às vezes vai... A gente tem que tomar muito cuidado com as coisas que a gente ouve. Por isso que eu não sou muito de ficar indo pela opinião dos outros, sabe? Eu gosto de eu mesma vivenciar a situação e experimentar. Porque quando eu fui para Espanha lá para cima, eu tive muitos comentários de pessoas falando mal dos espanhóis. Que eram mal educados, que não sei o quê, que eram grossos. Gente, só tenho encontrado gente, sim, simpática. Não encontrei nenhuma pessoa mal educada aqui.
todos, mas não aquela pessoa que é educada e séria, todos com um sorriso no rosto, sabe? Então a gente tem que tomar muito cuidado com as pessoas que a gente ouve, porque às vezes a pessoa fala, ah, ela só fala coisa boa, mas eu vou falar coisa boa, é claro, acontece coisa desagradável, claro que acontece, isso daí faz parte da vida da gente. A gente tá aqui, eu falo que não são essas coisas desagradáveis, acabam sendo desafios que a gente tem que encarar. Olha, aqui tudo é a volta da catedral, gente. Olha, parece que aqui tá dando pra entrar, sabe? Vou entrar no Graciano. Olha, gente, tá dando pra entrar. Aqui tem menos gente. Pelo menos eu vou dar uma entradinha, tá? Acho que tá tendo missa também, viu? Maravilhosa, viu, gente? Mas olha que coisa mais linda isso daqui, gente. Que maravilha. Bom, gente, fica o gostinho aí para vocês virem passear por si próprios aí e conhecerem, né? Porque eu ainda vou voltar aqui outras vezes, mas gente, que espetáculo! Isso aqui transmite uma paz pra gente que, pelo amor de Deus, viu? Mesmo eu não sendo aí uma católica, eu, como eu disse, já digo sempre em vários vídeos que eu fiz, eu já falei que eu respeito todas as religiões, mas realmente isso aqui traz uma paz pra gente, viu? É uma reconexão, né, na verdade. Coitada da moça, tá tentando tirar uma foto aqui dentro do corredor, mas não vai conseguir fazer. Não sei o que é esse prédio aqui, mas é muito bonito também, viu? E silencioso. Então aqui, gente, é o Palácio Arzobispal. Então esta aqui, gente, é a Plaza Virgen de Reis. É um dos pontos aí que é indicado para se conhecer, que é bem aqui do lado da catedral, na verdade, né? E na frente aqui
da arquidiocese aqui. Gente, esta torre aqui, ó, é La Giralda. Eu achei que tudo aqui fosse uma coisa só, mas parece que cada ponto aqui é uma coisa. Então aqui é La Giralda, que nós viemos agora também. Gente, vou dar uma entrada aqui no Corte Inglês para finalizar o vlog com vocês. E vou conhecer, porque também tem lá em Portugal, mas eu nunca fui no Corte Inglês. Aqui é aquela feirinha que eu falei que tem também aqui nos finais de semana, onde eu desço com o último ponto do ônibus que eu venho de casa. E agora então nós vamos dar uma entrada aqui, vou filmar algumas coisas, não sei o que, que dá para filmar aqui, e vou finalizar com vocês o vlog, tá? Ah, tipo um shopping, gente, ó. Que linda, uma loja. Eu vou desligar aqui, que acho que não pode filmar também, tá? Vou ver aqui os precinhos. Ó, tem umas promoções aqui boas, ó. Meu Deus do céu, a gente fica louco aqui, hein, gente? Pai celestial, olha. Minha irmã ia ficar doidinha aqui, Rosa, ó, você aqui. Ia voltar pro Brasil com a mala cheia de creme. 59. Corte Inglês não é tão barato, não. Já é mais caritos. 59 também, numa sainha. Gente, vou finalizar o vlog de hoje aqui dentro do Corte Inglês. Um ar-condicionado tá tão gostosinho aqui dentro, porque lá fora acho que tá uns 37 graus, viu? Então vou finalizar com vocês. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso passeio que nós fizemos aqui em Sevilha hoje. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like aqui para fortalecer o canal. Se inscrever se você não é inscrito ainda. E eu espero vocês em mais vídeos ainda aqui em Sevilha. Um grande abraço. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!